Então, essa plataforma, ela está em pré-lançamento, ou seja, ainda não foi lançado oficialmente, só que fez um tremendo sucesso na gringa, tá todo mundo falando, eu falei aqui também, outros canais também, então aqui você até pode ver, vou ver se eu traduzo aqui, passar para o português, tá? Você pode até fazer isso. Então, o endereço, outro rapaz perguntou também. Ah, cadê o endereço? O endereço eu até coloquei no vídeo, é leonardo.ai. Só isso, leonardo.ai. Aí aqui está dizendo, com esse leonardo.ai, crie recorde de jogo impressionante com IA. Inscreva-se para acesso antecipado e exclusivo. Então, o que que você vai fazer para ter acesso? Você tem que colocar o seu e-mail aqui e esperar eles mandar um e-mail para você para poder liberar. Aí é só você clicar aqui no topo, na barra aqui, ó. Na barra no topo à direita aqui, ó, lançamento do aplicativo. Tá vendo aqui, ó, lançamento do aplicativo. Deixa eu botar em inglês. Ó, Launch App. Então você clica aqui, tá? Aí aqui, ó, deixa eu ver se passa para português. Ó. Observe que você precisará estar na lista de permissões para poder entrar, ou seja, ele só vai deixar você entrar no aplicativo, criar a conta, tal, se vocês mandarem um e-mail para você. Então, infelizmente, você tem que esperar receber o e-mail deles. No meu caso, foi rápido, demorou pouco tempo, demorou 1 hora, mas também eu peguei quando lançou, entendeu? Então, eu não sei com quanto tempo vai demorar aí para você, mas eu estou vendo todo mundo tendo acesso. Então, você vai colocar o teu e-mail aqui, teu primeiro nome, teu e-mail, tá? No, novamente. Agora, se eles mandarem um e-mail para você, aí você eu vou mostrar aqui qual e-mail. Pera aí. Pronto, pessoal, achei o e-mail aqui. Foi no dia 20 de fevereiro, tá? Que eu fiz a minha conta. Quer dizer, há 5 dias atrás, né? Então é esse e-mail daqui, ó. Obrigado pelo interesse no Leonardo aí. É que tá falando. Bem-vindo. Deixa eu traduzir aqui. Tá aqui, ó. Bem-vindo. Obrigado por se inscrever no acesso antecipado. Ainda não foi lançado, entendeu? Também eu não sei se eles vão cobrar alguma coisa, entendeu? Então aqui, ó, temos alguns grandes benefícios. Você será um dos primeiros a obter acesso ao conjunto de produção Leonardo aí, que permite criar conteúdo com facilidade. Aí estão pedindo para entrar no Discord, eu já entrei, entendeu? E é isso, pessoal. Aí quando você recebeu o e-mail aqui, quer dizer que eles te aprovaram. Aí é só você entrar aqui. Não, novamente, deixa eu voltar aqui, ó. Lançamento do aplicativo. Sim, estou na lista de permissão. Aí ele vai abrir o aplicativo. No caso aqui, ele vai abrir para você colocar. Como se diz? Para você criar uma conta com e-mail. Sim, no caso, eu escolhi logar. Para minha conta do Gmail, entendeu? Aqui, ó. Eu escolhi isso aqui, ó. Escolhi, ó. Continuo com o Google, tá bom? Deixa eu logar aqui. Pronto, pessoal. Já loguei aqui com a minha conta do Google. Achei melhor do que fazer senha, tá? E é isso, pessoal. Aí é que basicamente ele é igual ao Playground aí, em termo, né? Porque ele tem uma tecnologia própria dele, tá? Eu tenho feito muitos testes aí para você usar aqui na lateral esquerda. Deixa eu ver aqui se tem como. Tá, aqui, ó. Na lateral esquerda, você clica aqui em AI Image Generation, tá? Você clicou aqui. E aí vai aparecer as imagens que você gerou. E aí aqui, ó, aqui nessa parte de cima você coloca o prompt. Aqui embaixo você pode colocar as palavras-chave negativas. Eu vou fazer até um vídeo sobre prompt, que eu notei que tem algumas pessoas vendendo prompt aí, e eu não achei necessário. Eu descobri aqui um gerador de prompt, tá? Eu vou gravar um outro vídeo aí para vocês aí, tá? E aqui esse daqui foi da Thumbnail que eu gerei, ó. Recentemente, tá vendo? Eu gerei essa mulher daqui, tá? Aí, ó, como é que ficou? Foi o que eu coloquei lá na Thumb, tá? E é isso, pessoal. Eu gostei aqui ele tem vários modelos. Um dos modelos próprio dele, que tem que muita gente tá falando bem, é que ele tem um modelo próprio igual o Midjourney, né? Só como é algo novo, ainda essa inteligência artificial ainda está aprendendo. O Midjourney é superior, por quê? Porque eles têm um banco de dados gigantesco, entendeu? Porque a inteligência artificial ela não trabalha do zero, entendeu? Mas eu gostei muito desse dado aqui, que eu estou usando bastante, chamado Leonardo
Signature, tá? Eu achei os resultados um pouco melhor, foi que saiu assim, ó. Saiu melhor, parecido lá com o do Midjourney, tá? E é isso, pessoal, tá bom? Espero que eu tenha esclarecido você com esse vídeo, tá? Então, infelizmente, ele está em pré-lançamento, fez tremendo sucesso e você tem que esperar eles mandarem um e-mail. É, se você está com muita pressa, tem um outro aqui que eu fiz um vídeo, também é legal, é o playground.ai. Também é legal, também, eu uso bastante esse, tá? Ó, você entra aqui, ali, ó, tá vendo? E é só você colocar o prompt certo aqui e aí você gera imagem assim, ó. Tá? Eu vou gravar um outro vídeo falando sobre pronto, tá bom? Até mais, fui!